Já tá esfriando lá? Eu já vou embalar ele lá e pronto. Ah, mas tá até soluçando. Fica tudo liquidado. Tá soluçando, velho. Ó, e manda ver na cervejinha, ó. Vocês acham que é brincadeira, né? Loja São José, muito obrigado. Ô, vô. Vô, ó. Hoje, chegou um presente pra você. Mais presente? Mais presente. Que presente? Chegou uma cachaça de ouro. Chegou o quê? Cachaça de ouro. E quem mandou isso aí? Veio lá de Minas Gerais. Nossa senhora. Ó. Ô. E mas veio no nome de quem? No meu nome. Uhum. Ó. Viu? Mas é pra você. É pra você, viu? É pra você. Tá escrito lá, ó. Para o vô Anésio. Tem o quê? Na caixa tá escrito assim, ó. Para o vô Anésio. Ô, vô. Amanhã, a gente vai comemorar ela com 400 mil inscritos no seu canal. Amanhã a gente vai fazer um vídeo aqui comemorando e eu vou te dar esse presentaço. Cachaça ouro, velho. Olha, Caio, uma coisa que eu te falo. Eu não posso reclamar da minha vida, porque sempre tive uma vida boa e trabalhador, porque eu sempre trabalhei bastante, sempre economizei bastante, sempre agradeci meus filhos, porque meus filhos, que eu já falei pro Gabriel, você pensa o quê? Ok. Para os meus filhos não pagar aluguel, eu dei um terreno para cada um. Muito bom. Com a planta tudo registradinho, tudo de mão beijada. Aí pra, sim. Ó, a hora que vocês querem começar, eu tô pronto para trabalhar. Isso aí, vô. Agora você vê, Caio. A gente faz tudo quanto é coisa de coração. Agora vem aqui. Os meus filhos e meus netos. Faz tudo também. Eu adoro todos eles. Eu sei, vô. Você é um amor. E eu te amo. Amo muito. E é isso. E tem...